O jacaré! Eu não acredito, o jacaré mordeu o Lucas! Nós estamos aqui no meio da rua, indo pra Chácara Sorriso, que é uma chácara da nossa amiga que a gente sempre vem passear. A Manu, inclusive, já está aqui, ela dormiu aqui com as coleguinhas. E galera, a minha amiga que mora aqui falou que choveu muito, muito, muito essa noite. Mas choveu muito, muito, muito! Lucas, choveu tanto assim, mas olha, tá tudo tão seco aqui. Olha, tá tudo seco. Mas aqui tem trollagem, gente, por acaso? Não, não é trollagem, gente. Ela falou que choveu muito, muito, muito. Eu posso provar uma coisa, que não choveu. Vem aqui. Claro que choveu, gente. Ela falou que choveu. É porque já secou, olha o sol que tá acontecendo aqui. É verdade, e ela falou. Tá tão quente que secou tudo muito secou rápido. Secou tudo e ela falou, gente. Tá até me secando. É verdade, gente. E ela falou que a chuva trouxe pra cá, pro lago dela, um jacaré gigante. Mas se o jacaré veio pra cá, então quer dizer que a gente tem que sair daqui. Porque como vamos falar, não tem jacaré? Não, gente. A Manuela tá aqui dentro, vocês esqueceram disso? Como que a gente vai sair e deixar a Manu aqui? Pegar ela, vamos safar. Mas a gente não pode também deixar um jacaré que invadiu a chácara que a gente sempre vem. E a Cláudia é nossa amiga, a gente tem que ajudar também a resolver, né? É verdade. Ela falou que choveu muito, a rua alagou e o jacaré veio nadando e entrou no lago da casa dela, gente. Mas o jacaré é espertinho, querendo passear na chácara. Esse jacaré é esperto, hein? O que a gente vai fazer? Eu acho melhor a gente entrar e tentar tirar esse jacaré ou descobrir se realmente tem um jacaré ou se ela não tá vendo coisas, Thiago. Bom, eu espero que ela esteja vendo coisas, porque eu não quero encontrar com esse jacaré, não. Mas se eu encontrar com ele, eu vou tirar ele assim, eu vou mergulhar em cima dele, assim, e vou lutar com ele, e vou pegar ele no canto das costas, assim, e vou embora com o jacaré. Olha, Thiago, eu acho que isso aí é história pra boi dormir, né? Porque eu acho que você vai sair correndo assim, ó... Né, Lucas? Quando você encontrar o jacaré, eu acho que você vai fazer isso. Lucas vai tirar o jacaré, então, da água, de onde tiver. É, eu vou mesmo. Não, olha só, vamos parar de conversa fiada, vamos entrar logo na chácara, porque a Manuzinha tá aqui dentro. Toca aí, Lucas, o sinal. Calma, Guju, vai acordar o jacaré. Olha só, a gente tem que ser esperto. Ó, faz assim, ó, bota a mão aqui assim. Não, não entra agora não, cara, você nem olhou se o jacaré tá aqui atrás. Ih, você estiver passeando. Não, você tem que olhar. Achando que você é um espião? Você tem que ser inteligente igual a CIS. CSI. Que isso? CSI. Detetives do Prédio Azul, não? Ó, você vai assim, aí vai olhando e faz assim, ó. Vamos, vamos, vamos. Gente. Aí vai um. Podem vir. Vai, Thiago, eu tô achando que você tá assistindo muito filme de ação. Muita série, não tá dando certo, não. Olha só. Entramos aqui na chácara. Cláudia, minha amiga, e a Manu estão lá dentro, trancadas naquela casa, porque elas não querem sair. Falaram que o jacaré já andou pra lá e pra cá aqui. E agora entrou. Não confundiu com o skate, não? Será? Peraí. Porque ela tem batido o vento, olha só. De repente ela bateu o vento. Que isso, Lucas? Aqui, ó. Se ventou e empurrou o skate pra lá, ó. Será, gente? Vocês acham que isso aqui parece um jacaré? Deixa aí nos comentários. Fudindo com o jacaré. É, só, não sei, ela devia ter visto um filme de jacaré e ela viu isso aqui andando sozinho por causa do vento e achou um jacaré. Ai, gente, eu acho melhor a gente tirar essa dúvida indo pescar. Se a gente for pescar, a gente vai conseguir pescar o jacaré. Pescar, é, bom, se não tiver jacaré, a gente pega um peixe pelo menos. E leva pra casa. Não, filho, aqui é a piscina da chácara, não é aqui. Se o jacaré estiver dentro da piscina. Será, gente? Olha aí. Não, peraí. Nossa, a água tá geladinha, tá uma delícia. Vontade de entrar aqui dentro, hein, Thiago? Achei golfinho. Não é golfinho, Thiago, é um jacaré, cara. O lago tá ali. Oi. Se tiver um jacaré, eu posso entrar na piscina? Ah, e se tiver jacaré aqui dentro também, Thiago? Eu acho melhor a gente resolver isso logo. Vamos lá pro lago. O jacaré é um réptil, né? É. E você sabe qual é a característica de um réptil? Qual é? Eu não sei. Lucas, qual é a característica de um réptil? Fala pra gente aí. Eles conseguem andar e nadar. E aê! Palmas pra ele! É isso aí, gente. Então ele consegue andar fora da água e também dentro da água. Então você não tá na piscina, como você falou. Tá no lago! Vamos lá agora, galera. Vamos tentar achar uma vara de pescar pra gente tentar pescar. O jacaré, ele come galinha? Come, eu acho. Tem umas galinhas lá, será que ele não vai atacar a galinha, não? Ai, gente, não sei. O que o jacaré come, Lucas? Ele come.
Não sei, mas não é galinha. Ai, gente, eu não sei o que o jacaré come. A galera que tá assistindo esse vídeo sabe o que um jacaré come. Tem muita galinha, né? Então, assim, galinha assada é bom, né? Porque o jacaré é mas galinha assada até a gente come, né? Eu adoro uma galinha assada de domingo. Não comida, né? Acho que não. Vamos lá, gente. Vamos procurar essa vara de pescar e vamos tentar pescar esse jacaré. Ou ver se realmente tem um jacaré nesse lago aqui. Tiago, eu vi uma bolha. Uma bolha saindo dali. Olha ali. Eu vou dar o zoom. Tem alguma coisa marrom se mexendo ali. Deve ser o jacaré, deve ser a orelha dele. Eu acho que eu tenho certeza. Orelha dele? Jacaré tem orelha? Tem, claro que tem, né? Todo mundo tem orelha. Como é que vai escutar? Ele deve estar mergulhado e aparecendo só uma partezinha da orelha assim pra cima. Você não acha, não? Jacaré tem orelha, gente? Ué, jacaré tem orelha. Você não sabe o que é jacaré tem orelha? Eu não sei, ô Lucas! Cadê o Lucas? Mas será que o Lucas já foi engolido? Lucas! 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 Cadê o Lucas? Ah, o Lucas tá aqui! Aqui, olha ali! Ô, Lucas! Você que entende tudo sobre os répteis, sobre o jacaré e tal, o jacaré tem orelha? Não! Não? Não falei? Ah, não. Bota uma imagem do jacaré. Caraca! Pra mostrar que o jacaré tem orelha assim. Gente, é melhor a gente pesquisar no Google, não é possível. Eu agora fiquei na dúvida. O que foi? Procurando a ração. Ai, vamos lá então, gente. Eu tô muito preocupada. Eu acabei de pesquisar aqui no Google, galera. Tá dizendo assim, ó. Embora os répteis não tenham a orelha externa, alguns deles apresentam um conduto auditivo externo e duro, que fica embaixo de uma dobra da pele de cada lado da cabeça. Ou seja, ele não tem a orelha pra fora, mas fica por debaixo de alguma dobra. Ele ouve. Então eu tinha razão. Não, a gente que tinha razão. Não, eu tinha razão, porque o jacaré tem orelha. Tendo razão ou não, gente, vamos lá pescar agora esse jacaré. Aqui é essa. Agora eu vou colocar aqui, ó, essa isca. Eu vou mexer porque o Lucas não pode mexer não, no anzol. Eu vou pescar. E o Lucas vai jogar ali pra mim essa vara com essa isca aqui. Vai lá, Lucas. Eu preciso que você pesque esse jacaré. Bom, espero que o jacaré esteja com fome também, né? Será, gente? Vai, Lucas, confiança. Cuidado pra você não cair lá dentro do lago, senão o jacaré fica vai paradinho te atacar, hein? Isso, fica parado. Você já pescou alguma vez, Lucas? Já. Já? Muitas vezes? Sim. E quantos jacarés você pegou na sua vida? 100 mil. 100 mil? Gente, é muito jacaré. Acho que tá aumentando um pouco, né? Tá, agora chegou a minha vez. Eu vou colocar bem ali, gente. Vai, coloca a... Cadê a isca? Eu vou lá pegar. Lá vai uma rocha, uma rocha. Tô muito confiante que você vai pegar um belo jacaré. Vou pegar esse jacaré, ele vai ver só quem ele é. Vai, isso. Você colocou a isca, mamãe Rocha? Botei. Tem certeza? Aham. Uhum. E qual é o nome da isca? Jacarestesco? Jacaré... Bom, não importa qual é o nome da isca. O importante é que ele tem que morder essa isca aí. E sabe o que eu tô vendo agora nesse momento? O quê? Três sombras ali que são as nossas. Eu tô vendo três patos ali, ó. Não, vamos lá. Três patos? Não, nossa, dois, eu tô vendo só dois patos. O que você acha de todo mundo dar tchau agora? A sombra dando tchau. Tchau! Agora para de comer essa fiada. E encontre logo esse jacaré que eu tô muito... O que tá acontecendo? Tiago. O que tá acontecendo, mamãe Rocha? Eu peguei o jacaré! É o jacaré! Vai, cuidado, cuidado, Tiago. Cuidado! Cuidado, mãe! Ele vai te empurrar pra lá porque ele é muito forte! Puxa, cuidado, você vai cair! Segura! Que isso? Mamãe, você vai cair nesse lago aqui? Eu tenho jacaré! Calma aí, Lucas! Ele também tá pegando você, Lucas! Calma, Lucas! Cuidado, Lucas! Cuidado, puxa! O que houve, gente? Tiago! Ele comeu a isca! Ele comeu a sua isca! Acho que o jacaré, ele tá mais esperto do que você, porque você colocou o anzol aí dentro, Lucas, e ele pegou a sua isca, isso é um absurdo! Gente, é muito forte! Eu não sei se é o jacaré de verdade, mas puxou muito rápido, muito forte! O que será que tem aqui dentro, Tiago? Esse jacaré é muito valente, ele é muito esperto, ele comeu a isca do Lucas e quase derrubou você aqui dentro da água. Se você cair na água, ele ia te atacar. E assim, não ia sobrar a mamãe Rocha mais pra contar a história. O que foi, Lucas? Você tá sem isca também? Deixa eu ver, Rafa. Minha isca tá aqui, ele não conseguiu pegar. Ô, Lucas, vamos tentar de novo. Vamos colocar mais isca aí. Alguns momentos depois... Gente, nós estamos aqui há muito tempo já aí. Que isso? O que aconteceu? Puxaram, sua sandália caiu do lago. A minha sandália, Tiago. Ele te atacou, eu nem vi caindo. Será que foi ele que puxou com a mão, com a boca? Sei, Tiago. Lucas, ajuda, Lucas. Tem que pescar essa sandália aqui. Aí, chegou a Manu ali. Lucas, essa sandália da sua mãe caiu lá dentro do lago. E agora, tenta pescar essa sandália. Vai. Vai, Lucas. Joga um anzol aí, Lucas. Vai, gente, você é mais esperto, gente. Não, Lucas, tá embolando ali com a sua mãe. Lucas, tá embolando tudo. E agora? Calma aí, não puxa não, Lucas. Conseguimos desembolar a linha do Lucas com a mamãe Rocha, mas olha, a sua sandália tá cada vez mais distante da gente, que ela tá embaixo da ponte. Como é que você vai pegar? Cá, vai, puxa aí, puxa, vai. Olha, senão ela pode afundar. Ela não pode afundar.
sandália. Vai, vai, mamãe rocha. Puxa logo isso, mamãe. Você vai perder sua sandália. Pesca ela. Pesca isso, vai, vai. Vai. Tem que descer pra buscar ali. Não dá, não dá. Isso, vai, isso, vai, vai. Vai, aí, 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 não, pra cá, mamãe rocha. Eu vou ter que pegar rocha, tem que ser mais esperto. Cadê o anzol, gente? O anzol fica na ponta, né? Vai. Eu não vou conseguir pegar. É melhor você pegar com a vara mesmo. Que... Oh, vai, vai pra lá, vai ficar difícil de a gente pegar. Pegou, vai. Ai, quase. Vai, mamãe rocha. Você não é muito boa de pescaria, não, mamãe rocha. Essa sandália que eu nem paguei ainda. Vai, mamãe rocha, acerta logo isso daí. Vai, agora vai, agora vai dar certo. Agora vai. Pegou, pegou. Agora vai, vai. Aê. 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 Aê! Muito bem, olha. Peixe não conseguiu pegar, nem o jacaré, mas ela conseguiu pescar a própria sandália. Parabéns. Ai. Bom trabalho, tá? Ainda bem, sandalinha, que o jacaré não comeu você inteira. Ai, Lucas, eu desisto de procurar jacaré nesse lago. Eu vou pro outro lado da chácara e vou ver se esse jacaré tá pro lado de lá. E, tá, Thiago, bom. Você vai junto comigo. Claro, claro, mas eu vou com você. Lucas, você fica aí, tá, Lucas? Eu não vou desistir. Eu vou encontrar esse jacaré aqui no lago. Tiago, essa história de jacaré, eu acho que é essa história que o povo inventa, lenda, sabe? Igual Saci Pererê, mula sem cabeça e tal. Eu acho que isso não existe. Não, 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 não. Eu acho não que é coisa da região. Não deve ser, porque não. Aqui tem muitos animais. Olha só quantos animais tem aqui, olha só. Tem galinha, tem pato. Mas a gente então, tá assim, duas horas já tentando pegar esse jacaré e nada. É claro, nós só tentamos pegar lá no lago, a gente não foi pro outro lado da chácara. Mas nem deve ter outro vem. Lugar. Vamos pro lado de lá que ele deve estar lá. Vamos, vem. Ai, que dor! Ai, o jacaré mordeu, socorro, socorro! Rafaela, você escutou isso? O Lucas! Ele tá gritando socorro! Ele tá precisando de ajuda! Vai! Vai! Calma, Lucas! Aconteceu alguma coisa! Vai, corre, mamãe rocha! Corre! Corre, mamãe rocha! Nossa, o que tá acontecendo? Ô, Lucas! Quem é você? Ele tá lá no lago! Vai, corre! Corre! Ô, Lucas! O que houve, Lucas? Vai, Lucas! O que é isso? O que tá acontecendo com ele? Ô, Lucas! O que tá acontecendo com você, Lucas? Ai, deixa eu ver aqui. A sua perna, o que houve? O que foi? O que aconteceu com essa perna? Ai, que aconteceu com essa perna? O que houve? Fala pra gente! O jacaré me mordeu na minha perna! Mas como assim? Não, vamos tirar daqui! Cadê o jacaré, Lucas? Vem! Gente, eu não acredito! O jacaré mordeu o Lucas! Meu Deus do céu! Lucas! E cadê esse jacaré? Cadê a perna? A perna tá no lugar, Lu, Thiago! Você lutou com o jacaré? Como assim, gente? Eu não consigo, Thiago. Ele fugiu. Explica direito, Lucas, isso. Eu pesquei ele. Aí eu lutei contra ele, aí ele fugiu, mas ele mordeu. Ele mordeu, Thiago. E agora? Não foi essa, não foi essa. Essa tá boa. Como é que a gente foi deixar nosso filho sozinho lá com o jacaré? Ai, meu Deus do céu. Calma, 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 calma. Ô, Thiago. O único machucado que tem esse aqui, mas esse parece aqui? Ser já de uns 3 semanas atrás. Você não tá achando estranho, não? É de um ano atrás. Ô, Lucas! Tem uma cicatriz de mordida do jacaré aqui, Lucas. Tem certeza, filho, que você viu o jacaré? Aqui, Lucas. Ele mordeu, só que ele não conseguiu arrancar uma parte da minha perna. Ele só mordeu. Ô, Thiago, tá muito estranho. Geralmente o jacaré tem uma boca gigante, cheia de dentes, que quando morde já faz uma coisa muito feia. Perna, mínimo, é. Né? Não tem nada aí. Vem cá, conta essa história direito aí. O que que tá acontecendo aí? Fala a verdade. Ai, minha perna, Lucas. Não, Lucas. Tá muito estranho isso. Fala a verdade, Lucas. A sua mãe e seu pai te ensinaram que não pode falar mentira. Pode falar o que aconteceu. Tá bom. Era uma trollagem. Trollagem? Ah, não é possível, Lucas. Como assim, Lucas, você trollagem? Eu cansei de ficar lá, mas eu tava com preguiça de andar. Aí eu chamei vocês, assim. Pra gente pegar ele no colo e trazer pra cá, botar deitadinho na rede. Não tem problema, que agora eu vou pegar ele no colo. Isso, eu também pensei a mesma coisa. Nina ele, nana neném. Que o jacaré vai pegar. Que agora o jacaré vai te pegar de verdade. Isso mesmo. Vai ficar dentro do lago. Vai. Giovana, é o seguinte, você precisa ajudar a gente a procurar o Lucas e a Manuela, eles sumiram! Gente, essa bola, vocês estavam brincando? Se a bola tá ali e o Lucas não tá, será que ele se perdeu nessa floresta? Eu tenho certeza que essa comida vai ficar deliciosa, vai ser a melhor comida de todas, mas... Cadê o Lucas e a Manuela, hein? Peraí que eu vou ver. Thank you.
Ai, que chato. A minha irmã dormiu. Não tem ninguém pra brincar comigo. Oi, Lucas. Você me convidou pra vir aqui? Eu cheguei. Tudo bem com Oi, você? Oi, Giovana. Sim. Você quer jogar bola comigo? Pode ser, mas cadê a bola? Eita, eu acho que eu joguei lá pra lá. Ah, então vai lá pegar, né? Ainda bem que a Giovana veio brincar comigo. Segura aí, Giovana. Pensa rápido. Eita, Lucas, você tá forte, hein? Claro, né? Eu comi brócolis, eu comi salada, arroz, feijão, bife de fígado. Eu comi tudo de bom. É, eu acho que eu preciso comer isso também. Eu vou lá bem de pertinho. Cadê o Lucas? Ele foi pegar banho e até agora não voltou. Ah, eu vou ter que descer lá pra procurar ele. Ei! Os filhos vão adorar essa surpresa que eu trouxe pra eles. Vamos lá mostrar. Lucas! Manu! Hoje tem surpresa! Lá vamos nós. Lucas! Manuela! Mamãe Rocha! Ai, eu tô muito feliz de te contar várias coisas. Tem muitas novidades pra te contar. Uma que eu consegui fazer um arroz sem queimar. E as crianças gostaram muito do arroz e quase que não sobrou pra você. Sim, também sim. Fiz um feijão delicioso e a carne acabou. Mas eu tava separando aqui as carnes pra fazer mais pra você. Mas eu também queria falar que eu queria fazer minha unha. Muita informação pra mim, eu não consigo captar tudo ao mesmo tempo assim. Tá sendo nervoso, olha só. Calma, chegou tão animado. O que aconteceu? Então, eu tenho uma surpresa, uma caixa de surpresa para as crianças. E eu queria entregar pra eles dois juntos. Mas assim, eles não estão aqui na sala. Chama eles lá pra mim, por favor. Tiago? Você, já sei, não tá usando seus óculos, né? Não. Eles estão lá fora brincando. Eles acabaram de comer, comeram tudo e foram brincar. Você não viu? Tá o Lucas e o Marcelo lá fora. Lá fora, acabei de chegar de carro, parei o carro aqui na garagem, não tem ninguém lá fora, não. Claro que tá, eles foram com a bola. O Lucas e a Manuela foram não com a bola. Não tem ninguém lá fora. Tava assim, a Manuela queria dormir. Falei, não, filha, vai brincar um pouquinho com seu irmão lá fora de bola. Eu acho que você passou por eles e não viu. Vai lá fora, entrega a surpresa que eu vou continuar fazendo sua comida aqui. Vai lá. Tá bom, né? O homem Rocha tá achando que eu sou cego, sei lá, tô com problema de visão. É, não tem ninguém aqui, eu tô falando. Lucas, Manuela, não tem ninguém. Gente, não é possível. Ele tá lá dentro, lá fazendo alguma coisa, não é possível. Ô, Rafaela, não tem ninguém lá, já é a segunda vez que eu passo lá, não tem. Ó, Lucas, não tá Manuela, na verdade não tem ninguém, nem pessoas passando no condomínio. Ah, Thiago, vamos lá fora ver isso, então que eu tô ficando preocupada agora. Eles acabaram de almoçar e foram pra lá, não é possível. Não foram, tô aqui. Ai, meu Deus do céu, Thiago. Se eu achar, você vai ver só, Thiago. Se eu achar, você vai ver só. Lucas, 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 Manu, ué? Eu não falei? Tem alguém aqui? Ué, gente, cadê? Pra lá não tem ninguém. Não é possível. Pra cá não tem ninguém. Em lugar nenhum desse condomínio tem alguém. Só podem estar... Na casa de alguém? Na casa de alguém? Seu telefone tá aí? Meu telefone? Ai, meu Deus do céu. Vamos lá ver. Vamos lá, eu preciso ligar pros vizinhos pra saber se eles estão na casa. Não sei, Thiago. Não falou nada? É, Lucas sabe muito bem que não pode ir pra casa de ninguém sem avisar. Vizinha de cima. Vai. Oi, bom dia. Quer dizer, boa tarde, vizinha. Tudo bem? É, por acaso o Lucas tá aí e a Manu? Não? Ah, não é possível. Tá. Você, por acaso,
acaso viu alguma coisa? Não? Tá. Ah, tá. Vou perguntar à vizinha de baixo, então. Tá, obrigada. Beijo. Tchau. Calma, não, calma. Não viu. É, não viu, mas deve estar na outra vizinha. Vai, liga logo. Vai, aperta logo isso daí. Tá te esperando o quê? Atendeu? Falou alguma coisa? Chamando, tchau. Calma aí, cara. Vai, atende. Alô? Entendeu. Oi, amiga. Tudo bem? Não, não quero pó de café, não. Eu sei que eu pedi da outra vez. É, na verdade, tchau, comprou já. Obrigada, tá? É, o Lucas, por um acaso, tá aí? E a Manu? Eu disse que sim. Não? Não. Tem certeza? Tem como você olhar ali no quarto? Da... Não, tem certeza? Tá bom, então. Ai. Tchau. Ô, Thiago, o Lucas não tá nem na vizinha de cima, nem na de baixo. Lá do lado tá viajando. E agora? Só foi eu sair de casa pra isso acontecer. Eu tinha uma surpresa pra eles e eles... Sumiram! Eles desapareceram! Vamos lá fora, vamos procurar pelo condomínio todo. Vem! Anda, mamãe Rocha, anda, mamãe Rocha, a gente tem que encontrar eles. Thiago, não é possível, o Lucas nunca faz isso, ele nunca sai de casa sem avisar. Na verdade, não pode sair de casa sem avisar. Não, isso é verdade, ele sempre avisa quando ele vai fazer alguma coisa, brincar aqui no condomínio. Mas assim, será que ele foi na parte de cima? Por que a gente tá descendo, mamãe Rocha? Melhor a gente, sei lá, andar um pouquinho mais pra lá, pro lado de lá. Pensa na cabeça, pensa. Ah. Se eles estavam jogando bola aqui na frente, se a bola caiu? Quando a bola cai, ela cai pra baixo ou ela cai pra cima? É, você tem razão, porque se a bola estiver ali, ela não vai subir, né? A bola vai acabar descendo aqui essa rua, né? É verdade, então eu acho que é lógico a gente descer, né, Thiago? Então, vamos procurar logo, que eu tô ficando nervoso. A gente tem que encontrar... Vê naquela árvore se tem alguém ali, Lucas, ele não tem... Ah, ele tem uma árvore ali, ó. Pro lado de cá também não tem ninguém. Você acha que tem alguém ali? Será? Não tô vendo nada. Mas tá trolando a gente, porque tá perto de casa, né? Não, mas... a gente tá escondido ali, não é possível. Vem pra cá, mamãe, vem pra cá, vamos continuar, vem. Ele deve estar pra lá, tem aquela rua ali também. Mas bom, vamos descer pra ver se a gente encontra alguma coisa. Tem várias crianças lá no parquinho. Ele deve estar lá então. Ô, mamãe Rocha. O que foi? O que é isso aí no chão? O quê? Aqui, olha, não. Você nunca viu grama, Thiago? Grama. Eu não tô falando da grama, não, tô falando ali no chão ali, ó. Gente, isso aqui é o chinelo do Lucas. Com certeza é o chinelo do Lucas, Thiago. Por que você reconheceu pelo cheiro? Sim, e também pelo arranhado, e pela sujeira, e pelo Não, tamanho. Realmente, eu também conheço. Esse é o chinelo do Lucas. Isso quer dizer que ele passou por aqui e ele não tá mais aqui. Gente, mas o que o Lucas iria passar aqui e deixar o chinelo dele aqui? Não é possível. A sua teoria está certa, mamãe Rocha. A bola realmente estava lá em cima e saiu descendo aqui. E ele foi correndo e do jeito dele, ele largou o chinelo para correr mais rápido. E ele perdeu o chinelo e foi tentar buscar a bola. Com certeza a bola está lá embaixo. Vamos lá. E o Lucas também deve estar lá. E a Manu também, né, gente? É claro. Você não está achando nada de Manuela aqui, não? Poxa, mas a Manuela é mais cuidadosa do que o Lucas. É verdade. Para ela perder alguma coisa é muito difícil. Olha ali, Giovana tá aqui. Ah, Giovana tá aqui. Ela deve saber de alguma coisa. Pergunta ela. Ô, Giovana. Tá fazendo o que aqui, Giovana? Ué, eu desci aqui pra poder procurar o Lucas. Lucas? O Lucas? Você viu o Lucas? Sim, eu cheguei e ele tava ali brincando. Aí a gente foi brincar junto. Mas calma. Ele tava brincando aonde? Ali na frente da casa de vocês. Na frente da nossa casa, mas... Sim! E você viu onde ele tá? O que aconteceu? Por que ele sumiu? Então, a gente tava brincando, aí na hora que ele foi jogar bola, ele chutou muito forte e veio parar aqui embaixo. Aí eu não falei? Isso aí, ó. A sua teoria tava certa, a bola veio rolando aqui pra baixo e ele desceu junto. E a Manuela? Manu? É? Eu nem vi a Manu hoje, ela deve ter subido muito antes do Lucas. Então a Manu tá desaparecida antes que o Lucas, o Thiago. Você não sabia disso, que a Manu tava desaparecida bem antes do Lucas? Giovana, é o seguinte, você precisa ajudar a gente a procurar o Lucas e a Manuela, eles sumiram. Então vamos procurar eles. Vamos agora, vem. Eu tô muito cansada, Thiago. Calma, a gente não pode desistir agora, né? A gente tem que encontrar o Lucas e a Manuela. Eu acho que vou sentar aqui, ó. Não é hora de descansar agora, Rocha. Essa aqui é uma floresta. Essa floresta pode ser perigosa e algo desse tipo. Thiago, o que foi? Aqui é uma floresta e você lembra que floresta é essa? Sim, essa floresta aqui a gente já conhece há bastante tempo, né? É a floresta da Vandinha. É a floresta de alguns feixes que entram aqui. Eu não acho uma boa ideia a gente ficar muito perto aqui, não. Mas calma aí. Mas tá de dia, não tem problema nenhum, não. Mas olha só, eu tô vendo uma coisa ali, ó. Muita árvore, muito inseto me picando. Sim, tem muita árvore, tem muito inseto, mas além disso, tem uma coisa ali, ó, parecido que a gente conhece. O que é aquilo ali, mamãe Rocha? Levanta daí, mamãe Rocha. Olha ali, ó. Gente! É essa bola que vocês estavam brincando? Sim,
Esse é a bola do Lucas, tá fazendo aqui embaixo. A bola do meu filho tá fazendo o que ali, Thiago? Eu não sei, mas eu tô vendo. A gente vai ter que pegar a Mamãe Rocha. Vai lá pegar essa bola, vai, desce lá, por favor. É o quê, Thiago? Por favor, Mamãe Rocha, vai lá embaixo e pega a bola. Por o quê? Por favor, Mamãe não, Rocha, vai não lá vou, e pega a bola. Não. É a floresta da Wandinha. Eu não vou entrar aqui. Se a Wandinha tá aqui, Thiago, eu não vou entrar aí, não. Vai você, olha você só, tão corajoso. Se a bola tá ali e o Lucas não tá, será que ele se perdeu nessa floresta? Ele desapareceu? Tiago. Será que ele tá desaparecido nessa floresta? Será, Thiago? Não é possível. Thiago, entra lá. Chegou a sua vez de entrar. Você que é o corajoso, você que é o pai do Lucas. Toma aqui, ó. Leva o chinelo dele. Se aparecer algum monstro, você coloca assim no nariz do monstro, que eu tenho certeza que vai ajudar muito, que vai fazer o monstro desmaiar. Boa sorte. Boa sorte, Thiago. Vai. Vai logo, Thiago. Isso, vai! Tá com medo, gente? Vai! Vai logo! Vai logo, Thiago! Vai, vai. Oi, mãe. Oi, mãe. Tudo bem? Você era pra estar desaparecido nessa floresta aqui. Depois de tudo que nós pensamos aqui, você deve ter vindo aqui, caído, rolado, a bola foi pra um lado e você desapareceu nessa floresta. É isso mesmo. Eu quero uma explicação muito bem explicada, Lucas Rocha. O que você está fazendo aqui e sua bola está fazendo ali embaixo? Eu tava brincando com a Gigi com minha bola, aí a bola caiu. Aí ela caiu, mas eu achei um coelho gigante. Aí eu segui ele, mas eu desisti. Aí eu fui chamar vocês, mas vocês não estavam lá em casa. Ô, Tiago, você entendeu essa história? Ele brincando, a bola caiu, aí ele pegou a bola, viu um coelho gigante. Coelho gigante que está muito estranho. Mas ele foi chamar a gente justamente na hora que nós saímos de casa. Pra procurar ele. Por isso que você não encontrou a gente. Mas peraí. Um, dois. Tá faltando uma criança aqui. A Manuela! Cadê a Manuela? Está perdida também. Eu não acredito, minha filha! Ué, a Manuela estava dormindo desde cedo. Você botou para ela dormir? Manuela dormindo? Mas você botou ela para dormir? Peraí. Ela não desapareceu? É verdade, a Manu perguntou se podia dormir. Eu falei, vai brincar. Ela voltou. Mamãe, por favor, deixa eu dormir. Eu falei, tá bom, deita um pouquinho lá. Mamãe, foi isso que aconteceu. Tá tudo bem, tá tudo esclarecido agora. A Manuela tá em casa, o Lucas, ele não desapareceu, ele está tudo aqui. É, foi tudo mais ou menos um engano. Agora, galera, se vocês querem que a gente entre nessa floresta para descobrir o que tem aí dentro e mostrar para vocês, se inscrevam no canal, deixe seu like. É verdade, mas... melhor a gente ir embora, a né? bola vai ficar ali dentro, porque eu não vou entrar. Nem eu. Vambora. É o Valentão! Nós perdemos a bola porque o Valentão agora pegou a bola! Eu vou mostrar pra ele quem é o Valentão desse condomínio! Ai, meu Deus do céu, eu tô com muito medo! Foi muito fácil! Começando mais um dia de férias aqui da família Rocha, nós estamos aqui na nossa casa, quer dizer, nós já saímos da nossa casa e vamos agora fazer um momento de diversão em família, não é isso, família Rocha? E aí, galera, vai ser muita diversão, porque hoje nós vamos pro parquinho com uma bola gigante e eu vou jogar ela muito pro alto, quer ver? Que isso? Você pai. Chuta muito mal, mas Rocha, eu prefiro ver o chute do Lucas agora. Como é que chuta? Vai. Olha, cuidado pra você não quebrar o vidro do vizinho. Que isso? O chinelo foi embora. Agora eu quero ver a Giovana agora. Você vai ter que fazer um chute mais forte do que o do Lucas sem perder o chinelo. Vai lá. Calma aí, Lucas. Ai, nossa. A bola foi isolada. Agora você vai ter que correr pra pegar a bola. Mamãe Rocha, você tá sem preparo. Você tem que correr também, Mamãe Rocha. Vamos correr. Mamãe, eu tenho que andar. Os cachorros correm. Ah, então tá bom. Então vai, vai, Giovana. Agora chuta... chuta, cuidado pra não cair na casa do vizinho. Chuta pra cá assim, ó, aqui pro meu lado aqui, vai. É, vai, vai. Não é forte não. Não é forte não, mas tenta pelo menos, vai, vai. Giovana vai chutar. E... que isso, foi bom. O meu chute. Não, Lucas, não chega, você vai rolar a bola. Você foi o campeão, Lucas. Você chutou mais forte. Nossa. Talvez ele não seja campeão, você tem que tentar. Ah, é verdade. Então deixa eu tentar, eu tenho que fazer o chute. Porque eu fiquei sabendo quando você era criança, você era um perna de pau. E não, eram um dos melhores. Será? De todos os piores, dos piores eu era o melhor. Ah, entendi. Então entendeu? Pode você agora. Então agora chegou a vez do Thiago, gente. Vamos ver se ele é bom mesmo, como ele fala. Ele se preparou. Ele... que isso? Gente! Não, isso foi de sacanagem, Thiago. Que é isso, cara? Foi muito bom. Então, galera, vamos indo agora lá para aquele parquinho que está vazio. Uou! E nós vamos aproveitar muito esse dia ensolarado. Olha só como é que o céu tá lindão, né?
É, dia de sol, calor, tá bem fresquinho. Ela que tá calor, mas tá fresquinho. É porque tá um calor legal, né? É, um calor legal. Porque, gente, vocês estão achando muito estranho, não? Eu tô achando estranho porque parquinho, nas férias, o condomínio tem uma porção de criança. É, tá vazio, e não tem ninguém aqui. Eu tô na dúvida. Quem ganhou o campeonato? Eu acho que o pessoal que assistiu que tem que colocar aqui nos comentários. Quem deu o melhor chute? Mamãe Rocha, eu, Papai Rocha, eu, Lucas ou a Giovana? Deixa aí nos comentários, galera. Aproveita também, segue a gente lá no Instagram, Família Rocha, _FR. Ô, galera, quando eu olhei pra trás, eu vi uma coisa muito estranha ali, ó. Não vai ser nada. Assim, não tem crianças, não é porque... Será que eles foram embora com os caras com medo de alguma coisa? Não, mas eu vi uma coisa estranha ali, eu tenho certeza. Vamos lá. Não é uma pessoa que tá ali olhando pra gente? É uma pessoa ali, realmente. Sumiu. Tá observando a gente. Tá. E tá perto da nossa casa. Tá no muro da nossa casa. Não deve ser nada, não. Vamos jogar bola. Ah, deve ser o vizinho novo. Vamos, gente, vamos lá então. Eu fiquei preocupada porque tem um vizinho novo rondando aqui pelo condomínio que o pessoal tá falando. E esse vizinho é meio valentão, sabe? Ah, eu fiquei sabendo. Ficou sabendo disso? Tem um garoto novo no condomínio aí, mas ele é porque ele é forte, é marrento, entendeu? E ele é meio valente do condomínio aí, fica tirando. Gente, olha ele! Não fica olhando, não, Lucas. Não fica olhando, não, porque se for ele mesmo, deixa ele quieto na dele lá. Ué, mas. Como é que ele tá andando assim? Ele meio. É o Valentão! Olha, dizem que ele anda com roupa preta, com casaco preto, e ele fica meio agachado, andando, se escondendo. Gente, olha só, tem muitas mães reclamando desse Valentão no condomínio, porque ele fica tirando onda com várias crianças aqui, com várias pessoas aqui do condomínio, e até adulto ele apronta. Já sei. Vou tentar fazer amizade com ele. Não, olha só! Vamos esquecer esse assunto de Valentão e vamos se divertir, vamos lá. Vamos aproveitar, pegar essa bola, deixar esse Valentão pra lá. Giovana, tá preocupada? Porque cada vez ele tá vindo mais perto da gente. É verdade, gente. Eu vou dar um zoom aqui, olha. Ele tá chegando cada vez mais perto. Parece que tá se escondendo pra gente não ver. Mas enfim, vamos continuar. Finge que não existe. Aqui, ó, os meninos estão se divertindo, estão aproveitando. Eita! Deu um olé pra um. Vamos ver quem vai fazer o gol. Lucas, Giovana ou Thiago Ró. Mas o gol é onde? A gente não tem gol aqui. O gol é imaginário. Eita, agora vai. Eita, Lelê! Não, mas gente, só tem gente que joga mal aqui, hein, Thiago? Nossa, você chutando é muito engraçada. Acho que você não sabe chutar, não tem nada mais. KKKKK. Coloca aí nos comentários, galera. KKKKKK pro Thiago. Galera, o quê? Eu fiz gol. Cadê a bola? O quê, Lucas? O Valentão. Ai, gente, ele tá vindo pra cá. Muito perto. Ele tá vindo pra cá. Thiago. Ah, ele tá olhando pra gente. Ele tá observando. Vai, pega essa gente, bola, vamos esquecer ele, vem. De repente ele tá conhecendo um condomínio que ele não conhece ainda. Ele tá aproveitando também as férias dele, né? Se é que ele vai pra escola, não sei. Enfim, vamos aproveitar aqui. Já sei. Vamos fazer chutinho de gol. E vamos começar então o nosso campeonato de chute. Vamos ver quem vai chutar o gol, quem vai fazer o gol. Mas olha só, quem é o gol? Quem é o goleiro? Giovana ou Lucas? Lucas. Não, mas ele tá sentado, Thiago. Ué? Eu isolei a bola. Ô, Thiago. O que aconteceu? O que aconteceu, cara? O Valentão pegou sua bola, Lucas. Eu não sei ser goleiro. Nossa. O quê? Mas agora nós perdemos a bola porque o Valentão agora pegou a bola. O goleiro tava sentado. Não. Valentão, o quê? Não! Eu sou o Lucas Rocha! Ô, Lucas, olha o seu tamanho, cara! Ele é enorme! Você é pequenininho! Eu sei, mas eu... Meu Deus do céu! Tá todo mundo falando desse Valentão aqui do condomínio. Eu vou tirar a satisfação dele! Calma aí! Que ele tá pegando as coisas, assim, ele expulsa as pessoas do parquinho, do lugar. Ele expulsa? Assim, tá todo mundo com medo. Eu vou avisar todo mundo! Não, calma aí, a gente tem uma estratégia. É, calma aí, vamos pensar. Não, eu acho que a gente tem que observar primeiro, olha só. Ele segurou a bola e ele tá brincando com a bola, olha isso. Ele tá fazendo uma embaixadinha. Ele tá achando que a bola é dele, mas a bola é do Lucas. A bola é do Lucas, olha. Vamos lá falar com ele. Será, Thiago? Vamos lá então. Não. A gente tem que chegar na amizade, né? Tentar na amizade. Ô Lucas, seja educado com ele, hein? Vamos chegar todo mundo junto, calma. Vamos chegar todo mundo junto, gente. Com licença. Olá.
Olá! Olá, tudo bom? É, a gente tava jogando bola ali, aí sem querer a bola veio pra cá e você pegou a bola do Lucas. O Lucas, não, essa bola agora é minha. Não, essa bola ela veio pra mim, ela tava me procurando. A bola é minha agora. Não, mas calma aí, eu chutei pra cá. Essa bola do Lucas. Não, mas ela é minha, tá vendo? Essa bola tava procurando há muito tempo já. Vocês que pegaram essa bola... Ô, moço, calma aí. Qual é seu nome mesmo? Juan. Valentão não. Ô, Juan, essa bola aí, o Lucas, ele comprou com a mesada dele. Essa daí foi que vários jogadores pisaram. É. Eu sou filho do dono do condomínio. Essa bola agora é minha. Ele é filho do dono do condomínio. Não vai ter como a gente recuperar essa bola. E agora? Eu quero que vocês dão licença no meu parquinho. Aquele parquinho, ele é meu. Não quero ninguém brincando. Viu, Lufa? Falei que ele acha que é dono de tudo no condomínio. Todos os parquinhos. Da pista, do chão, da calçada. A minha ideia é... A gente vai fazer um campeonato de queimado. E quem vencer vai ficar com a bola e com o parquinho. Eu não sei se eu vou ficar me trocando com vocês não, sabe? Mas... Eu vou aceitar esse desafio, sim. Eu vou aceitar. Beleza. Então, olha, a família Rocha vai enfrentar o Valentão no queimado. E se a gente ganhar, assim, vamos fazer o seguinte. 3 pontos. Quem fizer 3 pontos primeiro no queimado, aí ganha. Aí, se a gente ganhar, quem a gente vai ganhar realmente, a gente pega a bola e pega o parquinho, beleza? Mas olha só, como que a gente vai competir só um contra a gente? Ele é o Valentão, né? Não tem como ser um por um. Tem que ser 3 contra 1 mesmo. Deixa eu ver se eu entendi. Se eu ganhar... Eu fico com a bola e com o parquinho. Mas se eu perder, eu também fico com a bola e com o parquinho. Não! Se você perder, você vai embora daqui. Não tô entendendo nada. Não tô entendendo nada disso. Se a gente ganhar, a bola é nossa, que é nossa de verdade, e o parquinho também. É. Beleza? E se você ganhar, é tudo seu. Tudo meu, então. Beleza. Até a casa de vocês é minha. Não. Ah, Valentão. Valentão daqui. A não ser que ele queira pagar, né, as prestações. Só a bola e o parquinho, só. Então vamos lá. Porque vai pro seu lado, que a gente vai pro nosso aqui. Vamos lá. Vem. Vamos lá então, a gente vai começar o campeonato aqui, ó, disputa do Valentão e o Lucas... Gente, eu tô achando que esse Valentão não sabe jogar não! Vamos, a gente vai ganhar foco! Vamos então, gente, o Valentão tá se preparando ali, eu acho que ele vai queimar! Ele queimou a Giovana! Giovana é a primeira eliminada! Gente, 2 contra 1 agora! Ué, o Lucas já se queimou sozinho! Oh, meu Deus do céu, será que a gente vai perder isso? O Valentão agarrou! O Valentão agarrou, gente! Ué, mas eu acho que machucou ele. Eu acho que esse Valentão não é tão valentão, não. Agora chegou a vez do Valentão. Será que ele vai... Ai, meu Deus do céu! Segurou! Ainda bem! Vai, Lucas! Vai, Lucas! Vai, Lucas! Queimou! 1 a 1. Vamos lá, gente. 1 a 1. E agora, gente, a gente precisa ganhar. A gente tem chance, eu tenho certeza. Se vocês acham que a família Rocha vai ganhar, deixa nos comentários. Vai, Valentão, tá demorando. Ele tá apontando pra... Tiago, você não tem vergonha não desse tamanho sendo queimado por um Valentão? Tá 2 a 1. Ai, não acredito nisso. Calma aí. Ele tá rindo. Calma aí. Filho, você consegue, filho. Você não pode perder a bola no parquinho. Filho, por favor, você precisa ganhar. Vai, Lucas. Agora o Lucas vai jogar e vai queimar. Queimou o Valentão. Olha a cara do Valentão. Ele tá com muita raiva. Mais um a gente ganha. Mais um a gente ganha, gente. O Valentão tá com muita raiva. Ele pode perder. Agora eu vou acabar com essa brincadeira. Eu vou mostrar pra ele quem é o Valentão desse condomínio. Ninguém mandou ele me queimar. Ai, meu Deus do céu. Eu tô com muito medo. Foi muito fácil. Lucas, o que aconteceu, filho? Ai, meu Deus. Eu só dou mais uma chance se a galera de casa deixar o like e se inscrever no canal. E agora? Galera, se inscreve aí, galera. Deixa o like. Nós perdemos a bola e a praça. Ah, não! Ai, meu Deus! Tem um mundo! Vai! Amarra! Quem é o invasor? É muita cara de pau atrapalhar nossa noite. Isso vai invadir nossa casa. Quem é essa pessoa aqui? Petit polar. Não! Café. Vamos fazer papai. Papai? Popai. Foi na feira, não sabia o que comprar. Comprou uma cadeira para a Oliva se sentar. A Oliva se sentou, a cadeira se rachou. Olha só. Essa brincadeira é muito legal, mas assim, eu não sei brincar disso. Eu não sei brincar dessas coisas. Tá sentindo uma coisa estranha? Eu também tô sentindo fome. Eu tô com fome.
só, tem gente lá fazendo comida, lá na cozinha. Ah, a vovó Rosa tá lá na cozinha, então daqui a pouco ela vai preparar pra gente um rango e nós vamos matar a nossa fome. Eu tô com muita fome. É o que, então, Lucas? Então eu vou te ensinar pra você cumprir. Olha, vai me ensinar, gente. Ai, não, gente. Vamos lá. Eu não consigo brincar, isso é muito difícil pra mim. Ó, oh, Popeye até que é da minha época, né? Eu não consigo isso. Que isso é muito rápido, mano. Ela viu isso? Não, chega. Uma ideia. É, vamos fazer outra coisa mais divertida, que todo mundo pode participar junto. Tive uma ideia. Vamos fazer mímicas. Mímicas? Ah, isso aí eu gosto. Isso eu gosto. Das músicas do Lucas Rocha. Boa ideia! Lucas, faz a mímica da sua música aí e a gente vai ter que adivinhar qual é. Que isso aí? É o Tchan? É o Tchan? Eu já sei qual é, vai de novo. Não é o Tchan, ele não tem o. É o Tchan, é dele. Que isso? Eu já sei. Que é isso? Eu já sei. É a música nova que não lançou ainda. Ó. É a música e nova. Não estava, pule para, vai! Vestido de essa é ótima. Pra gente curtir. Essa é boa. Boa. Então, ó, o nome dessa música é Destrava. E vai lançar em... Quando esse vídeo lançar, já vai ter essa música. Não, acho que vai lançar no próximo vídeo, amanhã. Acompanha, gente. Vai acompanhando. Acompanha! Agora chegou a vez da Manuela. Ela vai dançar uma música do Lucas. A gente tem que adivinhar. Vai lá, Manu. Peraí, pula. A música pula. Pula, pipoquinha. Pula, pipoquinha. Não, pula. Mas não é o mestre dança, porque o mestre dança é o pula. É mestre dança, Manu? Aê! Lucas acertou. Mestre dança, vai. Joga, balança. Gente, eu tô me sentindo distraído mesmo. Não tô me distraindo, nada. Sua avó tá ali fazendo a comida. Tá o quê? Tá. Que isso? Tá roncando de fome, né? Eu acho que vai fazer a minha parte. É, agora é você, meu irmão. Vai. Quero que vocês adivinharem. Vai lá. Atenção, Manuela. A gente viralizou. Mas ela nem começou a fazer. Poxa, eles já sabem todas. Mas ela nem começou a fazer. Você já acertou, Luca? Mas é essa mesmo? É essa mesmo. Vamos dançar de novo, então? É hit, viralizou, dança e não para não. Do passinho já quebrou. Então essa é muito legal. Gente, tá sendo muito legal essa brincadeira. Muito bom, brincadeira daqui, gente. Olha, gente, eu vi o vulto, passou o vulto ali atrás. Sim, passou na janela ali uma pessoa. Você viu, Manuela? Eu vi passando alguma coisa aqui, o rosto. Tem alguma coisa aqui, cuidado, fecha a janela. Ali tá, não, tá tudo fechado lá. Fecha a janela. Gente, eu tenho certeza que eu vi. O que foi, quantos Lucas? Anos você tem? Quê? Peraí, eu vou fazer outra pergunta. Qual foi a pergunta que ele fez? Ele perguntou quantos anos você tem. Quantos dedos você tem? Dedos? São 20 dedos. 20 dedos? É, tá certo, mas eu pensei que você tava falando, sabe por quê? Por quê? Você falou que tinha um vulto, mas não tem nem vulto. Mas o que tem a ver a quantidade de dedos ou a minha idade com o vulto que passou ali? Pra ver se você não... Você comeu alguma coisa? Jantou? Eu tô com fome. A gente precisa investigar que passou alguma coisa ali, eu tenho certeza. Vamos lá fora olhar, vamos? Não, vamos lá fora, Thiago. Vamos observando aqui. Gente, tem alguma coisa aqui. Vamos ficar na frente, Thiago. Ele vai sozinho, eu vou ficar aqui. Certeza? Eu vi, passou um vulto ali na janela. Gente, não é possível, não tem nada aqui, Thiago. Você... Não? Eu vou olhar aqui, gente. Essa hora. Olha só, ele falou... É, pode ser um morcego, bem lembrado. Olha, não tem nada aqui, galera. Nada, só tem bagunça. E também não tem nada aqui, nada. Ô, Thiago, não é possível, você tá ficando... Melhor fechar a janela, senão esse morcego vai entrar aqui. Fecha. Vamos continuar nossa diversão. Qual vai ser a próxima brincadeira? Porque a gente tá de férias, a gente precisa fazer várias brincadeiras legais. Bom, todo mundo fez a mímica, mas eu não fiz ainda. Vocês têm que descobrir qual é a música do Lucas que eu vou fazer, que é performance. Eu acho que vai ser muito difícil, porque o seu pai é muito ruim em mímica, Lucas. Concentração que vocês vão descobrir, ó. Vamos ver, gente. Pega a barata. Mata o mosquito. Não, faz atividade física. Acertou! Pra frente, na pegada do mágico. Gente!
tudo que você falou que viu, eu acabei de ver também. Gente! Passou ali, passou ali. Passou, passou ali. Passou pra lá. Ô, Thiago, eu acho que a Manu tem uma ideia boa. Ó, o Lucas tá com sono. É melhor pensar por quê? Acho que vocês estão ficando maluquinhos porque vocês estavam o dia todo acordados. Não sei, vamos ver que horas são, gente. Olha só. Deixa eu ver que horas são. Ó, tá tarde, tá tarde. Vambora. A gente vai dormir com uma pessoa que invadiu nossa casa que a gente não sabe nem quem é. Não, eu acho que é ilusão da nossa mente. Acho que foi o morcego que passou. Porque essa hora tem muito morcego lá fora. São 10 horas e 18. 10 e 18, tá na hora de dormir. É o cansaço, então. Vamos dormir, gente. A gente já tá vendo coisa. Já é. Vê, vai ver que é o Drácula que tá lá fora. Porque acho que não foi nada, vai ser uma miragem. Olha só, eu acho melhor todo mundo dormir no mesmo quarto. O que vocês acham? Vamos lá, então. Vamos, Manu. Vamos fechar a porta aqui, gente. Olha só, vou fechar essa porta aqui. Pra, sei lá, né? Vai que... Que foi, Lucas? De novo? É um morcego, gente. Olha só. Agora você que tá cansado. Não tem nada ali fora. Você que precisa dormir. Não, vamos dormir, gente. A vovó já foi dormir. Vamos dormir todo mundo aqui. Caminha, vambora. Eu vou tirar o sapato, gente. Eu tô de sapato, vou tirar. Não, vocês estão de croque. Não, tira a coberta aí, tira a coberta. Vamos dormir todo mundo junto hoje. Vamos lá. Vem, Lucas. Vamos dormir antes que a gente veja mais coisas estranhas. Eu também, vambora. Boa noite. Então, boa noite. Ai, ainda bem, todo mundo já dormiu. E não tem nada de estranho acontecendo. É tudo... Gente! Barata! Não! Vocês escutaram isso? Alguém bateu... Barata. Não, que barata. Barata bate na janela por um acaso, Lucas. Uma vez apareceu uma barata gigante. Não! Tem alguém batendo na janela. Tem alguém batendo na janela. Peraí, calma. Gente, não. Peraí. Tem alguém aí? Bateram na janela. Abre. Será que é o vizinho, gente, que pediu na surra? Ah, meu Deus, tem um vulto. Gente, eu acabei de lembrar. A porta da nossa lavanderia tá quebrada. A casa tá aberta. Esse vulto pode entrar. Temos que fechar. Vamos lá, vem. Vem, gente, vamos lá. Vamos, galera, corre. Vem, Lucas. Meu Deus. Gente, abre. Vai. Olha só, galera. Vou mostrar pra vocês a porta da nossa lavanderia. Ela quebrou, ela tá aberta. Cadê a chave? Pega a chave aqui. Pega logo. Olha, fecha aqui. Fecha por dentro. Nossa, ainda bem que eu lembrei disso. Fecha logo. Gente, agora nós estamos a salvos. Olha, nada mais vai acontecer. Tá tudo fechado. Agora sim, é a porta aqui de trás, a porta de lá também. Essa porta daqui. Ué, essa porta tá fazendo barulho? Tem alguém tentando acessar a nossa porta. Olha, tá digitando a senha pra entrar aqui em casa. Gente, agora a gente não tem pra onde correr mais. Tocou o alarme. Tá, olha aqui, o alarme. Tá batendo. Gente, eu tive uma outra ideia. Tiago, pega a corda. Lucas, pega um lençol lá na cama da mamãe. Vai lá, pega a corda. A corda tá em cima da geladeira. Você, Manu, vem com a mamãe. Galera, é o seguinte. Nós vamos abrir a porta e nós vamos amarrar esse vulto, esse Drácula, esse morcego. Eu não sei quem é, mas a gente vai pegar essa pessoa e a gente vai amarrar e levar aqui pra dentro. Qual? A gente vai olhar com calma, ver quem é essa pessoa e tentar pegar ela de surpresa. Eu acho melhor não, Thiago. Melhor é abrir aqui, Thiago. Ai, não acredito nisso. Vou ter que ir lá pra fora. Nós vamos em silêncio, porque tá tarde da noite e os vizinhos estão dormindo. Vamos. Pra gente não espantar essa pessoa que tá ali. Ei, vamos lá, Manu. Dá a mão, mamãe. Você fechou a porta, Manu. Muito bem. Era assim, senão pode entrar. É, a gente também não vai conseguir entrar, né? Mas a gente sabe a senha, galera, da porta. O portão tá aberto. Quem será que abriu o portão? Essa pessoa que tá aqui. Oi, gente. Vamos
Vamos chegar junto. E agora eu posso dormir. Vamos chegar junto e tentar descobrir quem é essa pessoa. Então vamos, galera. Vamos lá. A porta da lavanderia tá quebrada, galera. A gente não consegue. Tá vendo alguma coisa, Thiago? Não tô vendo nada. Eu também não tô vendo nada. Será que é ela ou ele? Não sei, a gente vai descobrir agora. Vamos por trás. Vamos. Tá vendo alguma coisa, gente? Eu tô vendo. Olha, tá batendo na porta. Gente, o que, que é isso? Vamos, vai devagar. Tá aí. Deixa eu ver. É o seguinte, olha, eu vou na frente, eu amarro e você depois joga essa coberta aí por cima e a gente leva pra dentro de casa pra tentar descobrir quem é. Gente, a pessoa tá impaciente, tá batendo muito na porta lá. Atenção, vai, Thiago. Conto com você. 1, 2, 3 e... Vai. Amarra. Isso. Coloca a senha. Gente, tem braço, não é morcego. Será que é um Drácula? Eu não sei. Entra, empurra. Isso. Bota no sofá. Bota logo, gente. Ai, meu Deus do céu. Quem é o invasor? É muita cara de pau atrapalhar nossa noite. Quem é essa pessoa aqui? Deixa eu ver. Giovana! O que está acontecendo, Giovana? Vocês não viram a mensagem que eu te mandei? Mensagem? A minha mãe mandou mensagem pra vocês que eu ia vir dormir aqui na casa de vocês hoje. Peraí, eu não recebi mensagem nenhuma, Giovana. Eu respondi por um acaso. Respondeu, falou, tá bom, pode vir. Não tava sabendo nada de você. Eu também. Eu não vi mensagem nenhuma, mas... O que foi? Eu tava jogando Brawl Stars e Blox Fruit, porque no Brawl Stars eu acabei de zerar o jogo inteiro, consegui todos os Brawlies e todas as frutas de Blox Fruit. Aí eu tava muito apressado, quero logo, aí eu só vi a mensagem tique-tique-tique muito rápido. Tique-tique-tique o quê, Lucas? Você respondeu? Eu respondi muito rápido. Você respondeu, tá bom, pra ela vir pra cá e não avisou a gente, Lucas? Não acredito, gente! Então a gente tá achando que Giovana era um morcego! Eu não avisou que ia vir de preto. Ai, gente, então tudo foi um mal entendido! É, gente, eu acho melhor a gente dormir também. Ai, eu tô me coçando muito. Ai, que isso? Tô coçando demais. Thiago, você já viu como é que o Lucas tá? Eu nunca vi isso. Os braços dele. Nossa, Lucas. Ele tava coçando muito. Eu acho que era isso. Ele tá com alergia a alguma coisa. E agora? Lucas e Manuela estão de férias. E ainda por cima, Giovana, que é minha sobrinha, está aqui na nossa casa. E a gente não sabe o que fazer pra alegrar as crianças. Não é mesmo, Thiago? Alguma coisa a gente tem que fazer pra poder divertir essas crianças. Porque elas não podem ficar paradas. É verdade, galera. Eles estão fazendo muita coisa legal aqui na nossa casa. A gente vai fazer algumas coisas mais legais lá no parquinho. O que você acha, Thiago? Uma boa ideia. Então vamos lá dar essa notícia pra eles. O problema é que eu esqueci a senha da porta. Tá até tocando lá. Thiago! Olha só, Rafa, é melhor a gente entrar pela porta lateral. Boa ideia, vamos lá então. Vem. Vamos tentar escalar, Thiago. Escalar? Como é que a gente vai entrar no carro? Não tá trancado, não. Você tá aberto. Rocha, eu deixei aberto mais cedo. Eu não falei, por isso viu? Que eu casei com você. Vamos lá então, galera. Vamos espionar. Lucas, Giovana e Manu. Eu posso cair aqui. Né? Se você não tropeçar, né? Ó, olha só, pelo barulho, tá muita agitação lá dentro. Mas nós vamos fazer alguma coisa muito legal lá fora, porque tá muita bagunça de casa. Vamos então passar por aqui. Nossa, só tem roupa secando aqui. E ele tá conseguindo ver alguma coisa? Eles estão brincando de bola dentro de casa. Eles estão jogando bola dentro de casa? Que isso? Eu falei que era proibido. Não pode jogar bola dentro de casa. Ei. O que vocês estão fazendo dentro de casa? Que isso? Que é isso? Parece que tem uma bola voando. Imaginação, Lucas Rocha. Tinha alguém jogando bola aqui? Regra número 1 da casa da família Rocha. Eu vi alguém jogando bola aqui dentro. Alguém jogou bola. Olha só. Regra número 1 da casa da família Rocha. Não pode jogar bola dentro de casa. Não pode, que pode quebrar alguma coisa, pode destruir.
Olha só, eles estão cochichando. Eles estão planejando alguma coisa. Ih, tem alguém ligando, quem será? Nossa, até o celular tocando nessa hora. Que confusão! Gente, que férias é essa? Ah, mas essa bagunça vai ter fim agora aqui. Porque eu tive uma ideia. Eu e o pai de vocês e o seu tio, Giovana, tivemos a brilhante ideia de ir lá pro barquinho! Ah, sim, aí sim. Calma aí, eu preciso que vocês peguem agora alguma coisa legal pra fazer lá, tá? Cada um vai pegar uma coisa. Tá bom. Valendo, vai. Vamos ver o que o Lucas vai pegar, o que a Giovana e o que a Manu vão pegar, gente. Vamos ver. Tá demorando muito, hein? Vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá acabando. 7, 8, 9, 10. Uma bicicleta. Uma bola molhada, gente. E pra vocês não ficarem com fome lá no parquinho, eu preciso que cada um pegue algum item pra comer e volta aqui dentro. Atenção, valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Manuela chegou com um biscoito de limão, tudo bem. Ó, quem não chegar vai perder, hein? Chegou com o quê? Uma maçã e um biscoito de morango. Espanco. Giovana com um salgadinho assado. Eu acho que tá bom, né? Vamos lá então? Sim! Vamos. Estamos preparados aqui, galera. A Manuela trocou a sua bebê por um patinete. Giovana com a sua bola. Lucas com a bicicleta. E o Thiago com a sacola cheia de comidas gostosas. Vai comigo. Vamos lá, gente. O quê? Diferente. Diferente? Você não quer ir pedalando, não, Lucas? É, era uma boa ideia pedalando sem a mão de pé, mas... Ó! Oh? Ele tá achando que ele tá no circo, pedalando sem a mão e de pé. Mas eu sei fazer isso. Sabe? Ai, é melhor você fazer isso em outro vídeo, Lucas. O que foi? Fala aí. Que tal eu ir rolando na grama? Rolando na grama? Que isso, Lucas? O parquinho, a gente fica lá embaixo, ele quer ir rolando. É uma maneira bem diferente de ir lá pra baixo. Que é divertido, né? Já sei, tinha uma ideia. Cada um escolhe uma maneira diferente de ir lá pra baixo. Eu falei. Lucas vai rolando, Giovana vai o quê? Pode escolher pra mim? Ah, você pode ir pulando de um pé só. Pode ser. E eu e a Manu, e a café com leite, a gente vai pulando com os dois pés. O que você acha, Manu? Você vai mais ou menos com patinete. Ah, a Manu quer de patinete mesmo, ela não quer ser diferente. E meu pai vai levando a minha bicicleta. Eu acho justo, então vamos começar. Giovana, você vai começar então pulando de um pé só daquela árvore até lá embaixo. Vamos lá. Posso ir? Claro que pode, Giovana. Giovana vai até o parquinho lá embaixo numa Gigi, perna só. Lucas. Vai lá, Gigi. Vamos ver. Ó, tem que ser numa perna só. Será que a Giovana vai... Ih, botou as duas. Vai, Gigi. Vamos acompanhar ela. Vocês ficam aí. Você fica aí. Você vai rolando. Vamos ver se a Giovana vai conseguir, galera. Isso, Gigi. Não desiste. Não desiste, Gigi. Vai. Vai, Gigi. Você tem que ser mais rápido que o Lucas Rocha. Vai. Uma perna só, Giovana. E lá vem ela, galera. Ela não desiste. Ela tá trocando de uma perna pra outra. Olha, ela tá numa perna só um tempão. Vem, Gigi. Nossa, Giovana. E ela bate aqui. Ela conseguiu completar a sua missão. Calma, já acabou, Gigi. E aí, você achou uma boa ideia isso tudo? Não, acho que não, né? Se você tivesse vindo andando, ia ser mais legal, né? Enfim, agora chegou a vez do Lucas Rocha. Será que ele vai conseguir, galera? Ele disse que ele quer vir rolando de lá, galera. Olha só onde ele tá. Até aqui embaixo. Enfim, Gigi, fica aí, senta lá no banquinho que eu vou lá ver o Lucas. Então eu vou lá ver o Lucas, né, galera? Porque ele quer vir rolando e eu tô sentindo que alguma coisa vai acontecer. Porque essa grama aqui, galera, ela de vez em quando aparece umas cobras, uns escorpiões, umas lacraias, enfim. Mas vamos ver, né, gente? Tá de férias, criança tem que se divertir. Vamos lá, então. Se você também tá de férias, deixa aí nos comentários. E se você já rolou na grama, conta pra gente lá no nosso Instagram, que é familiarrocha_fr. A gente quer muito saber. E aqui, ó, eu vou correr porque eu tô chegando e o Lucas Rocha tá muito animado pra poder rolar na grama. Oi, Lucas! Que outra ideia, Lucas? Rolando, jogando futebol. Rolando, jogando futebol? É.
Ô, Lucas, eu não sei se você vai conseguir, não. Eu vou só jogar futebol. Rolando ou jogar futebol? Escolhe. Mãe, eu vou chutar ele e vou rolando. Então tá bom, Lucas. Ele vai jogando futebol. O chinelo dele caiu. E ele vai rolando. Vai, Lucas, a bola tá indo embora. Vai, vai, começa. Vai, isso. Vai, Lucas, a sua bola tá chegando lá embaixo e você não tá indo, Lucas. Vai. Isso, vai, Lucas, vai. Isso, tá, volta, Lucas, vai. Gente, a sua bola tá chegando, você vai perder. Vai, Lucas, acelera. Acelera na enrolação. Isso, vai. Não, Lucas, é pra cá, Lucas, vem. Vem pra cá, Lucas. A sua bola vai chegar. Eu acho que a sua bola já chegou. Vem. Vem. Um, dois, três e valendo. Vem, Lucas, mais rápido, você tá conseguindo, tá quase chegando, Lucas, vem. Lucas, tem que rolar, você vai perder, vem. Continua, isso, vai. Vem, Lucas, tá chegando. Você conseguiu, Lucas. Eu não consegui nem a bola tinha que chegar lá no paquinho, mas eu consegui. Você acha que eu não ia conseguir, mas eu consegui. Eu achei mesmo que você não fosse conseguir mais. Mas agora, quem chega primeiro no paquinho, velho? Se é bola ou eu? Vamos ver. Ué, tá bom então, né? Você venceu. Então agora chegou a vez da Manuela. Eu vou lá pegar pra mim junto com ela, porque ela é café com leite, né, galera? Agora chegou a vez da Manu e ela escolheu uma maneira muito natural de ir. Então bora, Manu, que eu acho que ela foi a mais esperta da turma. Vambora? Bate aqui. Eu vou levar a comida pra ele aqui. Então vambora, vamos. Uhul, partiu, diversão. Eu tô muito cansada. Eu acho que eu já passei da idade de fazer essas coisas. Você não acha, Thiago? Não, mamãe, você tá muito bem. Você desceu muito bem, muito rápido, porque você foi com a Manuela de patinete. É verdade. Então acho que agora a gente pode pegar a bola que a gente trouxe e fazer vôlei. O que você acha, Giovana? Acho uma boa ideia. Então aqui vai ser, ó, a rede. Aqui? E a gente vai jogar um do outro. Ah, boa ideia. Gostei. Eu acho top. Vamos lá, então? Então vamos. Valendo a primeira partida. Vai, faz o lance. Faz o lance. Oh, que isso? Nossa, jogou pra fora? Aqui. Um ponto pra ele. Um ponto pro Lucas e a Giovana. Isso vai mudar agora, quer ver? Vamos lá, vai. Faz o saque. Que isso? Que isso? É com a mão. Você não sabe jogar, não? É com a mão. Mais um ponto pra eles. É. Você está perdendo, Mamãe Rocha. Thiago, oi. Você percebeu que o Lucas tá diferente? Ele tá se coçando muito. É verdade, tá se coçando. Não para de se coçar. Você aconteceu alguma coisa? Ele tomou banho hoje? É, tomou mais cedo, né? Vamos continuar, vamos, então. Vamos lá, vai. Então, hein? Vai. Atenção, vai jogar o arremesso aí, ó. A Manuela é a juíza, então tem que estar atenta a todos os lances. 2-0, vai. Vai. Muito bem. E ponto pra Mamãe Rocha. Pra mim, porque passou por debaixo. É, jogou por baixo, jogou por cima. Tem que dar a volta. Ô, Lucas, você tá com um problema aí, Lucas, de coceira? Ele começou essa coceira há muito tempo já? Eu não sei, começou agora. Você percebeu agora isso? Eu tô tudo. É, não, vamos continuar brincando que aí vai distrair ele. Isso, vai. Vai, joga direito, Mamãe Rocha. Vai, saca logo, Mamãe Rocha. Isso, ó, saque viagem. Opa, e não, acho que você errou. Você errou. Você jogou lá no asfalto, lá, tem que jogar na grama. Ah, é? É, ponto pra eles. Quando eu estudava, qualquer lugar que caía, valia. Não. Na jogou fora da quadra. Você jogou fora da quadra. Ponto pra Lucas e Gigi. Oi, eu tô me coçando muito. Ai, que isso? Tô coçando demais. Ai. Que isso? Tanta coceira. Ô, Lucas, para de se coçar, Lucas. Tem que continuar o jogo. Vai, joga. Faz o saque, faz o arremesso. Muito bem. Nossa, o Lucas jogou muito forte. Opa, mais um ponto. Caiu na grama. Mais um ponto para Giovana e para Lucas. Gente, vamos comer? É comer? Eu acho uma ideia maravilhosa, porque o Lucas tá se coçando. Eu não tô conseguindo fazer ponto. O que vocês acham de comer? Eu acho que essa coceira do Lucas pode ser fome. Uhum. Ele não comeu direito hoje. Ah, muito bem. É, porque olha, esse jogo de vôlei tava muito fácil pra eles, Mamãe Rocha. Você tem que treinar muito mais e de repente a alimentação vai ajudar, né? Eu também acho. Vamos botar aqui, ó. Vai, ajuda aí, coloca. O Lucas e a Gigi ganharam, né? Fizeram mais pontos. Vamos, olha. Tá. A maçã tá aí, ó. Vamos comer, Thiago. Claro.
desisto. Ai, desisto. Ai, tá muito legal o nosso piquenique. Vocês estão gostando? Sim! Lucas! Que, gente? Tiago! Você já viu como é que o Lucas tá? Que isso, Lucas? Olha, tá tudo pintado, Tiago! O Lucas, deu alguma reação em você aí, Lucas? Você tá cheio de pinta vermelha, Lucas. O que tá acontecendo com você, Lucas? Levanta, Lucas! Levanta, Lucas! Lucas. Que isso? Eu nunca vi isso. Os braços dele. Nossa, olha, Lucas. Como é que isso vai acontecer, gente? As pernas. Tiago. Nossa, a perna dele também. Ele tava coçando, coçando muito. Eu acho que era isso. Ele tá com alergia a alguma coisa. E agora? O que será? Olha isso. Como é que você tá, Lucas? Como é que isso vai acontecer, gente? Será que foi a grama? Foi depois que ele rolou até aqui embaixo na grama que ele ficou assim? Exatamente. Ontem o pessoal do condomínio tava passando um produto ali pra grama não crescer muito. E será que esse produto sim deu uma reação alérgica no Lucas? Mas agora que você foi lembrar disso, Thiago, e agora? Eu tinha me esquecido disso. E agora o que a gente faz? É melhor a gente voltar com ele pra casa e dar um banho nele. É verdade, Lucas. É. Vamos tomar banho então, galera. Vamos lá. Vamos logo, gente. Abre logo essa porta. Que demora é essa? Nossa, de novo essa senha. Vamos. Direto pro chuveiro lá fora. O chuveiro lá fora, vai. Corre. Eu preciso fechar essa porta, ela bate e quebra, gente. Aí vai ser um outro prejuízo de porta quebrada. Lucas, cadê você? E aí, vai. Abriu? Tem que ter água. Bota o braço dele aí dentro, vai. Tá saindo? Tá quente? Nossa, tá pelando. Não tá saindo, Thiago. Vai. O que tá aqui embaixo? Não, não é embaixo todo não, Thiago. É só onde tá com as pintinhas. Não tá saindo, gente. É muito sério o caso dele. Passa sabão. Vai, Lucas. Vai, Thiago. Passa logo. Que demora. Tá saindo? Acho que não. Não tá saindo, gente. Não tá saindo, Thiago. Não tá saindo. Gente, o que aconteceu com o Lucas Rocha? A gente precisa levar ele no médico, Thiago. Não tá dando certo. Não tem jeito. E aí, Thiago, tá acontecendo alguma coisa? Tá saindo? Tá saindo? Certo. Não acredito. Sim, tá. Olha pra mim, Lucas. Que maravilha. Nossa. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou levar ele pra descansar pra ver se ele fica totalmente bom. Então vai lá. Tchau. Vai. Ô, Manu, Gigi, vocês aprenderam a lição, hein? Nada de ficar saindo rolando em grama sem saber o que vai acontecer. O que é isso, Manu? É guerra de espuma? Tchau. Socorro.